Vai tirar fotografias às pernas. Agora é que nesta máquina. Lá uma máquina, você não quer comprar uma máquina desse género? Thank you.
ver gente de todas as idades a tocar cavaquinho. Meu padre foi grande, também ia de aprender. E, portanto, fico muito contente destes mais pequeninos. Esta menina até vestiu uma camisola de gola alta para cantar aquelas notas mais altas. E temos aqui gente já com algumas tuturnidades, com a cara já mais comprida e tudo. E é muito bonito ver um grupo assim. Queria-lhes agradecer imenso esta colaboração e o baixo estímulo que emprestaram esta noite. E, naturalmente, nós, Basílica, contamos com eles, a confraria, e eles também podem contar connosco. Também queremos agradecer esta terra que é deles. Muito obrigado pela presença deles, pelo brilho que vieram emprestar. E agora vamos continuar a festa dando um saltinho ali para aquele espaço entre Braga e Guimarães. Não sei se é perigoso dizer isto. Da Caldas das Taipas, um grupo de reis de Caldas das Taipas. Mas, mais uma vez, muito e muito obrigado a todos, está bem? Muito, muito obrigado. Meus senhores, confraria de Nosso Senhor Salmeiro, é com muita alegria que estamos aqui para contar para vocês e colaborarmos nesses eventos que faz falta, porque recordar é viver. Nós, como tal do Reis, estamos a recordar os nossos avós, os nossos pais, os nossos amigos e tudo. Antes de começarmos as nossas risadas, queria uma palavra. Soube agora há pouquinho tempo o Sr. Cónego Paulo Alves, que é nosso conterrâneo do nosso Conselho de Guimarães, mas nós temos muito orgulho nisso. Portanto, a nossa reizada seja de vosso agrado, somos de Caldas das Taipas, estamos aqui para vos alegrar e esperamos que seja de vosso agrado. Portanto, muita atenção.
Obrigado. Que lindo encontro este.
Lariloué. Rita Morena, Lariloué. Que saudades temos nós, Rita Morena, daqueles que Deus chamou. Cidade do Braga, Rita Morena, tens cultura e tens beleza, Rita Morena, Lariloléla, és muito reconhecida, Rita Morena, pela Roma portuguesa. Uma nobre cidade, Rita Morena, que a todos nos encanta, Rita Morena, Lariloléla, com as tuas maravilhas, Rita Morena, e tua Semana Santa, Rita Morena. Na vossa linda montanha, Rita Morena, pregado naquela cruz, Rita Morena, Lariloléla, todos nós vamos rezar, Rita Morena, ao Senhor do bom Jesus. Este lindo santuário, Rita Morena, e tão bem lindo terreiro, Rita Morena, Lariloléla, vamos todos bater palmas, Rita Morena, à Senhora do Sambeiro, Rita Morena. Braga e os Sambeiros são de facto em campo. Deixamos uma rosa no meio da...
solta e beleza. Estas mulheres, solta e beleza. Jantar por mês. Tal forma que nós vamos juntando o preço, penso que não é assinado neste blog,
terá uma grama em Xangalim ao Pato, isto vai ajudar. Então, o próximo, após românticos, com a Via dos Namorados, teremos também a animação musical, aproveito para convidar toda a gente, em seu tempo anunciaremos o dia do jantar, e quem irá estar connosco para a animação do jantar, vocês não estão livres de ir cá outra vez. E, portanto, vamos estar para ver, eu irei noticiando. Já me viram que eu estou neste papel de pedinchão já há algum tempo. Nunca o tinha feito na minha vida, foi uma grande estreia. E agora por isso veio para ficar. Mas o saber se o telhado não é coisa pouca. Estamos a falar de 550 mil euros. Não tem crise, isso tudo vocês sabem. Mas nós nunca fomos tentar atuar no chão. Já para isto para a frente. Com toda a garra, com toda a persistência. Contamos com toda a gente. Obrigado e contamos convosco já para o próximo canal. Está bem? Da vida, o Sr. Cónigo Melo, e por acaso estava em estudo, nós fazemos aqui um concerto de reis entre quatro grupos do Conselho de Guarães e quatro de Braga. E ele, pronto, ele ficou assim a pensar, e depois eu até gostou da ideia, e pronto, mas depois era para ser talvez até este ano que ele tivesse a ideia de fazer isso, pronto, infelizmente ele partiu. Esse santuário, visto isso, precisa muito de obras e nós cá estamos para ajudar a todos os filhos. Foi com muita alegria, muito gosto, pouca gente de Lisboa, acho que espero que até ao fim, ninguém arredou o pé, gostou, nós também gostamos de estar aqui, o prazer foi sempre, foi tudo nosso e estamos totalmente disponíveis a qualquer ocasião e talvez venhamos também aqui hoje ao tarde. Então, boa noite a todos, um obrigado e um abraço.